Eu estou ligado, né? Espírito, não, também fica centrado. Se eu tivesse dois, eu não acho. Eu tirei, eu trouxe no pão. Coloca no. Está aqui o Freud. Eu vou falar aqui no segredo, e já falou que eu fui, que eu já vi, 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 que eu uma tia correu, o Márcio tinha sem câmera na entidade. É. Tranquilo. Não. Falou a frase. Eu não